Hello everyone! No nosso OnUp Tip de hoje vamos focar em 4 diferentes tipos de conectores ou connectors. Mas afinal de contas, o que são connectors? Em inglês, os connectors são utilizados para conectar as principais ideias de duas orações. Temos vários tipos de conectores, mas os que iremos abordar hoje serão because and so, but and although. Em primeiro lugar, vamos aprender because and so. Normalmente, utilizamos o conector because to express a reason, para expressar uma razão. She was driving fast because she was in a hurry. I'm calling you because I need to ask you a question. Já o conector so é utilizado para expressar um resultado, a result. She was in a hurry, so she was driving fast. I needed to ask you a question, so I called you. Agora vamos analisar os conectores but and although. Normalmente utilizamos os conectores but and although para mostrar contraste. Por exemplo, she tried to stop the car, but she hit the man. Although she tried to stop the car, she hit the man. Outros exemplos. She was very tired, but she couldn't sleep. She couldn't sleep, although she was very tired. Agora vamos para as golden tips. O conector although pode vir no início ou no meio de uma frase. But nunca pode vir no início de uma frase. Outra super dica: sempre colocamos vírgula, comma, antes de so, although e but. Por exemplo, she was tired, comma, so she went to bed. Em inglês, o conector so também tem um significado totalmente diferente, que é o de intensificar os adjetivos. She was so tired that she went to bed at 9. Mas esse assunto será tratado em outra OnUp Tip. E se você gostou desse vídeo, eu te desafio a deixar uma frase usando esses tipos de conectores. Também não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever em nosso canal e clicar no sininho para ativar as notificações. Espero ter ajudado com mais uma OnUp Tip de hoje. Até breve!